Bem-vindo à Fórmula 1. Bom dia e bem-vindos a Silverstone para essa sessão de treinos livres. Espero que a multidão que está vindo aqui tenha trazido seu guarda-chuvas, porque está começando a pingar por aqui. Anthony Davidson, este local é maravilhoso, mas mudou bastante com o passar dos anos. O que você acha da versão atual de Silverstone? Bom, o circuito antigo era bem divertido, é claro, mas gosto do traçado atual. A nova curva abre e está mais rápida do que antes, e sempre senti que faltava uma seção mais lenta e técnica. Agora as curvas Villas e Loop oferecem isso, então eu gostei de como ficou, e ainda acho que ela criou mais oportunidades de ultrapassagem. Atenção pessoal, liberem a garagem, o carro está pronto para sair.
Ok, vamos lá.
classificação, vamos concluir nosso programa de aclimatação à pista. Ele vai nos ajudar a identificar áreas problemáticas específicas no circuito.
nossa melhor volta até agora é de 1 minuto 53,1. Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são Uma Williams, Rosberg e Sebastian Vettel. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1.
Então, queremos executar o programa de aclimatação. Se você tiver chance, antes do treino de classificação. Ele vai nos dar um bom indicativo do nosso ritmo e consistência. We'll be right back.
desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro. We'll be right back.
Por enquanto, nossa volta mais rápida é de... Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Raikkonen, Verstappen e Daniel Ricciardo. E com isso, terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana.
vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros: Vettel, Ricardo e Lewis Hamilton. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1. Aqui é Emma. Discutiram seus objetivos de classificação na reunião do conselho essa manhã. Veja o que esperar. Bem-vindos para essa tarde de sessão de classificação aqui em Silverstone, para o Grande Prêmio da Grã-Bretanha. Os pilotos tendem a reclamar do desgaste dos pneus nesta pista e os pneus oferecidos neste fim de semana não devem diminuir o problema. Será tudo uma questão de quem fará os pneus durarem mais? Será necessário um carro equilibrado, porque o conjunto será bem exigido como um todo. Muito esforço será concentrado na obtenção desse equilíbrio, em vez de trabalhar áreas específicas. Além disso, o desgaste de pneus será um problema. Se puderem durar, realmente não importa se o piloto é rápido ou não. Classificatório terminou. Estamos prontos para uma corrida empolgante amanhã. Três primeiros são Uma Williams, Raikkonen e Sebastian Vettel. Agora vamos embora. Voltamos amanhã para acompanhar o Grande Prêmio.
Aqui é Emma. Só quis avisar o que a equipe espera de você na corrida. A dor de partir não se compara à alegria do reencontro. E que alegria é voltar a Silverstone para o Grande Prêmio da Inglaterra. A fila para entrar no circuito se estende por quilômetros na estrada A43. Tamanho entusiasmo pela Fórmula 1 neste país. Cruzando a fronteira entre Northamptonshire e Buckinghamshire, as 18 curvas e os 5,8 quilômetros são o coração da Fórmula 1. Ele passou por reformas ao longo dos anos. Agora a curva 1 é a rápida curva à direita da abadia, juntamente com as duas zonas de DRS nas retas Wellington e Hangar. Mas a magia do automobilismo é a mesma de sempre. Comigo hoje está alguém que tem muito a dizer sobre as emoções de Silverstone. Nosso bom amigo Anthony Davidson. Você parece estar mais empolgado do que de costume. Você quer dizer alguma coisa? Ah, eu só estou ansioso mesmo. Há sempre uma atmosfera especial no Grande Prêmio da Inglaterra, como tem sido há décadas. Lembre-se da corrida épica de 86, com a disputa incrível entre Mansell e o Piquet. Vir a Silverstone significa muito. E olhando a torcida, está claro que esse espírito não se perdeu. Além disso, temos pilotos fantásticos neste ano. Uma concorrência acirrada e condições para uma grande corrida. Mal posso esperar. Se continuarmos com esse nível de desempenho, acho que você vai ser o piloto principal. Precisamos de um bom resultado hoje. Antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Temos uma Williams na pole, à frente de Raikkonen, que larga em segundo. Percorrendo o restante do grid, temos Vettel, Ricardo, Lewis Hamilton e Rosberg, Verstappen, Massa, Alonso e Jenson Button, Pérez, Hülkenberg, Romain Grosjean e Sainz, Gutierrez, Kvyat, Marcus Ericsson e Pascal Wehrlein, Haryanto e Magnussen, Julian Palmer e Felipe Nasser, larga do final do grid. Está quase na hora das luzes se apagarem. Então, vamos para a pista.
estamos quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios.
achamos que temos uma mudança de estratégia viária a ser feita. Quer manter o plano atual ou tentar um novo? A diferença de tempo para o carro de trás é de 2,0 segundos. We'll be right back.
então, é mais uma vitória fantástica da Williams. Diga, Anthony Davidson, qual foi a chave para essa vitória? Bom, o gerenciamento dos pneus deve ter sido muito importante nesse resultado. Como sempre, não se trata só da velocidade pura. Trata-se de manter essa corrida de forma consistente no maior trecho de corrida possível. Então, a capacidade de manter bons tempos e ainda usar bem o volante, poupar os pneus, foi aí que a corrida foi ganha. E agora estou vendo os pilotos saindo para vir ao pódio. Foi um desempenho sublime da equipe, resultado de muito trabalho duro. A Williams é a vencedora hoje. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Ah, tem que ser o Jolyon Palmer. Ele estava em outro nível hoje, impressionante. Vamos ver como está a situação no Campeonato de Construtores. Enquanto isso, a Force India trabalhou bem neste fim de semana e subiu de posição. Depois de todo esse drama, não deixem de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo. Até lá!